Fala galera, o RconSoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui no canal de Forza Horizon 4, mano. E hoje vamos aqui fazer um racha que vocês pediram muito aqui no último vídeo do Renato Garcia, do carro novo do Renato Garcia. Vocês dão uma ida lá se você não foi e deixa teu like pra fortalecer a gente, demorou? É nóis, senão eu vou puxar a perna de noite, vocês tá ligado, tem poucas ideias. Mano, mas deixando a zoeira pra lá, adivinha quem é o carro? Pode chegar, meu querido, chega na minha casa. Aí. Essa casa aqui é a minha casa nova que eu comprei aqui, sabe? Um casebrim. Só pra gente não ficar as pampas aqui. Olha lá. Panameira dentro do cofre. O Lloyd pegou emprestado. Que isso, Lloyd? Que isso? Tá, pô, já cheguei quebrando é tudo. Uai, Lloyd, isso aí é nossa área de churrasco, Lloyd. Tá doidão? Eu não gostei da cadeira ali, não, mano. Que isso, mano? Poxa, velho, vai cair no meu. Essas pedras também que não ficou legal, não, velho. Tem que tirar essas pedras aí. Aí você vê, mano, filha das unhas, mano. Nossa, aí não, loideira. Vai pagar, hein? Vai pagar, eu quero nem saber. Mano, só colocar a pedra no lugar aqui que vai embora. Demorou. Lembrando, galera, que o canal do Lloyd vai estar aparecendo na bolinha final. Vai lá e deixa o like lá, beleza? Se esse vídeo está saindo em estreia, eu estou em live na The Live, então corre pra The Live Rapidex. Que eu vou abrir live agora nesse instante. Show de bola? Vamos lá, manos. O negócio é o seguinte. Panameira dentro do cofre versus BMW 8 do Renato Garcia. Vocês pediram muito no último vídeo e a gente vai fazer pra vocês. Os dois são 4x4, né? Oi, engatei, foi a ré. Foi mal. Tá vendo? Sabia que você não ficava com aquela pedra ali? É, pois é. Bora lá, Lloydão. Bora pro retão. Bicho, eu perguntar só um negócio aqui. Pergunte. Qual o estado do Brasil que quer ser um carro? Qual o estado do Brasil que quer ser um carro, Lloyd? É. Caramba, velho. Não sei, mano. É o Sergipe. Ô, piada sem graça. Aí você fala, você tá rindo, né? É tão sem graça que a gente é rindo. É pra cá mesmo que a gente vai, Lloyd? Né? Não, Lloyd, nós estamos pro lado errado, não, Lloyd. É pra cá, pô. Não tá pro lado meu errado, Deus tá do céu, vendo? O GPS tá acusando errado aqui. Bora. Mano, lembrando vocês que todos os dois estão originais, beleza? Então, a gente vai fazer um teste aqui com esse 3 cilindros turbo híbrido integral, carai, hein? Ó, será que eu sei? Eita, eu estudei. Pô, ele leu o manual, hein? Fiz o para casa, manual é comigo mesmo, tá ligado? E temos aqui a Panameira. Temos aqui a Panameira do meu querido Edu Koff, meu grau, gosto dele pra caramba, troco uma ideia com ele lá no Instagram. Tem muito tempo que eu não troco ideia com ele, mas tamo junto, viu, Edu Koff? Vamos lá. Mano, Panameira 4x4 também, cabulosa, se eu não me engano... É, tração integral também, pesadona, anda mais do que chuchu na rama. E agora nós vamos fazer esse teste aqui que vocês pediram, tá ligado? Vocês pedem, a gente faz, irmão. Poucas ideias. Você acredita, Lloydão, que o Edu Koff me segue no Instagram? Eu acredito, do Koff a gente bota a forma. E você que tá aí me assistindo, não me segue! Vai lá me seguir, bestado! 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 Vamos lá, mano. Vamos lá, ele é gente boa pra caramba. Ah, vamos lá. Renatão aqui, também, Renatão também parece ser muito mil grau. Nunca troquei uma ideia com ele, não, mas ele parece ser mil grau pra caramba. Vambora. E o Lloyd tá achando que o carro é dele. O Edu Koff vai querer, vai pagar, viu? Vai pagar isso. Eu ia fazer um Brian Ocone aqui, mas não deu certo, não. Não deu, não? Vamos lá, rapaziada, deixa nos comentários aí qual carro que vai ganhar, tá? Deixa nos comentários aí qual carro qual que vai ganhar. Qual você teria na garagem também. E qual que você teria... É. Qual que você teria, Michael? Ô, velho, eu gosto... Eu acho a BMW 8 muito bonita. Mas a Panameira, pra mim, é... É por ser 4x4... Por ser 4x4, não. Por ser 4 portas, tá ligado? E, tipo assim, eu sou família, tá ligado? Eu preciso de alguma coisa... entendeu? Se então, esse cara pra casa, ele ia brincar de pendurar na porta aí. É, não, mano, não tem como eu colocar duas cadeirinhas aqui. Apesar que o Vitor não usa mais cadeirinha, mas, tipo assim... Não tem como não colocar no i8. i8 é carro pra quem não tem nenhum, né? Igual o Renatão ali, não tem um passarinho pra ele mesmo e as minas e os brother dele, tá ligado? É isso aí. Mano... Vamos lá então, original, beleza, Lloydão? É, lembrando a você, depois eu conto um bagulho pra vocês, vamos lá. Vamos, ô Samuca, conta de 1 até 3 aí pra não dar delay. 1, 2, 3. Ah, deixei cortar a primeira, viado. Eita, mas já falei pra você parar de pilotar com o chinelo, velho. É, não, eu deixei cortar. Ah, eu pisei muito pisado, o chinelo falhou, mas eu acho que o chinelo ficou lá, tá ligado? Pois é, tem que ser descalço. Mano, o racha tá bonito, tá feio não.
É, tá. Ó, o motor a combustão da Panamera é muito maior de litragem do que a BMW 8. Só que a BMW 8, ela é mais leve que a Panamera. Então, mano, é uma coisa assim, que no original, rapaz, eu tô original mesmo? Eu tô original? 320 km por hora? Que é isso? Ah, não, lembrando, a galera falou que a BMW do Renato, ela tá limitando a 250, ô Lorde. Por causa do quê? Sério? Sério. É pelo fato do Dudu, né, do Dudu. Dudu e Edu, quem não assistiu esse pelo fato de vídeo. Tá quantos quilômetros por hora aí a Panamera? 312. Quanto? 312. Eu tô 308 aqui, velho. É, pode ser que subindo deixe alguma coisa diferente, né? É, por ser mais leve, né? É, porque a minha aqui, ó, que desce aqui, ela embala, ó. Agora. É. Vamos lá, então. É por ser, eu acho que por você ser mais pesada agora na subida, eu levo. 1x0 Panamera. 1x0 Panamera. São dois carros, assim, que tem umas potências parecidas, né? Por ser tração integral, eu acho que dá... Integral, vamos lá. É, de dieta, né? Então, conta de novo aí, Samuca. 1, 2, 3. Agora não deixa de cortar não, viu, paizão? Aí, agora foi. Ela vai pra na mira, ela vai embora. A puxada dela é melhor. Arrancadinha, né? É. Eita, mano. Corta pra esquerda aqui. Mas na vida real, as duas estão limitando, né, velho? Ou não. É. Eu acho que a Panamera... Eu não sei, os meninos falaram que a BMW 8 do Renato tá limitando, eu não sei, mano, ao certo, entendeu? A gente tá tentando fazer alguma coisa aqui baseado no que a gente tem, entendeu, rapaziada? Pode estar meio surreal? Pode! Fazer o quê? Mas é o que tá dando aqui no fórum. É, o que tem pra hoje. Eu vou catar um vácuo mesmo, porque eu sou sujão, tá? Poucas ideias. Ó, na... Vácuo, mano, foi Deus que fez, não existe no mundo, é pausado. Hã? eu sou de jeito, eu não tenho esse negócio de... Ah, eu não sei o que, catou vácuo. Vácuo, mano, é um bagulho que existe no mundo. Piloto de Fórmula 1 usa, eu não vou usar. Ou não é, Eloy? Exatamente. Ó, acho que vai dar pra ir 8 mesmo, não. Mas ficou tipo assim, muito vácuo... perto, velho. Não é aquele negócio longe, né? Ó, distante demais, não, que fala, nossa, deu um pau na I8. É, não. Um pau. Dependendo do piloto. É um palitinho. Dependendo do piloto que tá no jet, é capaz até de. O outono vai chegar em 15 minutos, meu Deus do céu. Não, e dependendo, é capaz até de quem tá no jet da I8, que pilota mais que a Panamera, levar. Porque aqui nós estamos numa reta. O cara tiver ali na rodovia, o cara de Panamera, o outro de I8, depende muito da circunferência da vida do cara. Entendeu? E eu sou um cara. Vamos lá, vamos fazer uns remap. Vamos fazer uns estágios. Mano, eu vou comentar aqui o Mini GLE, o Mini GLZ FF, colocou assim no último vídeo do Renato Garcia. Estágio 1 é só remap. Estágio 2 é remap, escapamento, filtro e downpipe. Estágio 3 é remap, escapamento, filtro, downpipe e troca de turbina. Estágio 4 é tudo isso aí em cima e uma turbina híbrida. Não sei o que é uma turbina híbrida, infelizmente. Meu canal é de carro, mas eu não sou obrigado. Eu li o manual do BMW 8, mas não li o manual da turbina híbrida. Então, se você sabe, deixa nos comentários aqui, beleza? A gente vai fazer o seguinte. O remap, a gente não consegue fazer remap assim. No caso, o remap é só entrar na tunagem e tentar futricar. Só que a nossa tunagem, ela é praticamente toda bloqueada. Eu preciso colocar uma transmissão para conseguir remapear o carro aqui, né, o Lloyd? Não consigo fazer nada. Então, a gente optou por fazer o seguinte. Mexer tudo no motor, certo, Lloyd? Mexer no motor e mexer na transmissão, o que você acha? Mexer no motor na transmissão pra poder mexer lá na relação, porque senão ela fica cortando, né? Às vezes o carro pode acelerar até mais, mas você não consegue. Não consegue. Ela vai cortar. Então aqui, ó, tudo que tá ali na parte de transmissão, né? Que é embreagem, transmissão, linha de transmissão e diferencial, beleza? Mexe tudo isso aí e coloca tudo de motor. Esse vai ser o nosso remap aqui, rapaziada. Nosso estágio. Não, remap não, né? É no caso... nosso estágio.
Nosso estágio. Nosso estágio aqui vai ser o Estágios Procurados. Estágio Pro, esse aqui. Vamos entrar aqui. Hã? Até porque se colocar muita coisa, o carro foge muito da realidade, mano. Você pegar um carro desse aqui original, já tunar ele, o carro pegar 460, não existe um negócio. Não existe, não. É, a gente vai transformar. Se a gente tunar tudo no talo, o carro vai virar um aventador. Todo carro que a gente for fazer vira aventador. E não compensa, entendeu? Vou colocar freio, não, que freio é pros fracos. É só isso aqui, ó. Transmissão e motor, mais nada. Já vou instalar aqui. Nós capota, mas não breca. Nós capota, mas não breca. É isso aí, você falou tudo, Samuca. Lembrando você, se você é novo aqui no canal, te inscreve aí, meu amigo, tá? Que nós posta Forza Horizon 4, meio-dia 15 às 18h15, todos os dias pra vocês. Beleza? Mano, tá perdendo tempo, se inscreve. É. Mano, caramba, o bicho aqui tá andando desse jeito que eu fiz aqui, hein? Eu acho que aí também deve estar andando. Eu vou mexer. Vamos ver. Vou mexer agora na relação que tá vendo que vai dar. Deixa eu ver aqui como é que tá, meu irmão. Que viagem é essa, meu irmão? Pera aí. Tá andando aí também? Quem será que ganha tunada, rapaziada? Deixa o like. Deixa o like, mano. Ai, meu Deus do céu. Deixa nos comentários aí quem você acha que vai andar mais. É. Antes de começar, na verdade. Porque tem gente que é espertinho. Tem gente que espera acabar o vídeo e falar, ah, eu sabia, coloca lá, foi a não sei o que. É, tem gente que é assim mesmo. Tem gente que é assim. Vambora. Vamos lá. Ó, o bicho já tá bruto aqui. Eu já tô indo pra lá, hein. Também tô indo. Já tô dando aqui ETP monstro, mano. Agora que eu tô jogando 60 FPS, irmão, eu tô felizão demais. Agora pode, né? Eu dou teleporte e chego lá, irmão. Não tem nem como dar corte no vídeo, tá ligado? Olha lá, rápido. Antigamente no Xbox, irmão, eu dava um TP, ia lá tomar uma água, dava um barrão, tá ligado? Isso aí. Catava as roupas do varal da mulher, aí depois eu voltava pra gravar. Vamos lá, conta aí, Samuca. Samuel, filha do Mazum. Oi. Conta aí. Dois, três. É, agora tá embaçado, hein? É, rapaz. Agora. Esbarrar vai pagar, hein? Cuidado, hein? Esbarra não, é caro. É, rapaz. Olha o visual, olha o visual. Não, detalhe, a I8 aqui por dentro, tá com aquele visual esporte, né? Quem não viu o vídeo do Renato Garcia, ele mostra. Ela, como é que fala? Ela azul, ela fica azul no modo econômico e vermelho no modo esporte. Essa daqui já tá no modo esporte automático, tá ligado? Olha lá dentro. Tá quanto lá aí? 370, meu irmão. Vem que vem. Peguei agora 370, vamos ver. É, rapaz. É porque é mais leve, né, mano? Ai. Fui lá pro lado da via. Agora. Agora, você também foi? Foi. Eita. É mais emoção, eu quero emoção andar na contramão, vambora. É, e o outono vai mudar, Mano, não vale, hein? Não vale. Tá ganhando isso aqui, hein? Renato Garcia. Tá ganhando isso aqui, hein, Loideira? Ai, meu Deus. Aí, ó. Eu podia ter ido junto. É. Deu panameira, porque eu fui bração. Tava mostrando pra vocês uma parada. Vibração não. Mas a I8 vai levar, não tem jeito não. Hashtag, vamos lá subindo. É, vamos lá, vamos ver. Hashtag bração de dinossauro, hein? Vamos lá. Eu também fui também. Você também foi, né, Lloyd? Conta aí de novo, embora, Samuel. Tá. O Samuel é que fica no meio assim, ó. Eu lembrei, tá ligado? Veloz Furioso, que é a puta lá toda. Puta não, né, velho? Eu tô só falando puta aqui. Não, aquela mulher lá que fica toda peladona aqui, tá ligado? E tira a calcinha e joga pro chão agora. É o Samuel, tá ligado? É o Samuel. Vamos lá. Quanto é isso, Samuel? Um, dois, três. Ai, velho, que zoeira. Lembrando, mano, não leva a sério, não é a zoeira da gente, não, viu? Né, Lloyd? Leva a sério, não. É tudo uma brincadeira. É tudo uma zoeira, mano. Ixi, olha o Supra. Olha o Supra ficando pra trás. Olha o Supra aí. Ah, ele tá brincando com a gente. Esse motor 2 já fazia isso aí. Agora eu quero ver se é quem block mesmo, hein, Lloyd? Agora eu quero ver se é quem block mesmo. Mano. Eita!
Eita, o que é isso aí, batendo no carro aí? Eu bati? Ah, então tá ficando. Ai, vou direto! Segura, doido. Ai, eu tô brincando com você, né? Vambora. Nossa, a Billy Butterfly! É, bicho. Não, se não fosse a curva, não, eu tinha ganhado. Eu ganhei uma. Eu acho que a curva eu ganhei a vida e a volta. O que vocês acham? É. Isso deixa que eu falo. É. Freio pra quê, né? Freio pra quê? Freio pra quê, moço? Freio pra quê? Não, mas aqui no carro não era nem um freio, os pneus, né? Ah, não trocou a composição dos pneus. Rapaziada, deixa o like aí. O que vocês acham? Foi Panamera? Foi I8? O que vocês acham? Agora eu deixo pra vocês, beleza? Lembrando a vocês, o canal do Lloydão vai estar na bolinha final. Nós estamos aí com uma meta de chegar até 50 mil inscritos aí até o final do ano. Eu conto com vocês, beleza, né, Lloydão? Pesado. Bora. E deixe nos comentários aí o próximo vídeo que vocês querem de carros de youtubers. É nóis, vou ficando nessa. Valeu!